Olá, eu sou o Renato Leiva. No vídeo de hoje você vai aprender como realizar uma tosa na tesoura em um cão com pelagem longa. E é legal que essa tosa você não pode aplicar só na raça Lhasa Apso, que é a raça que eu vou tosar no vídeo de hoje. Você pode usar essa mesma tosa em Shih Tzu, York e Maltês, e também outros cães de pelagem lisa e longa. Bom, então aqui no Sam eu vou começar a tosa nele com adaptador azul bebê, é um adaptador de altura 25 milímetros, é o adaptador mais alto que a gente tem aí na linha Wall. Vai deixar a pelagem com aproximadamente aí 2 dedos, 2,5 cm a 3. Então vou começar marcando todo o dorso dele, depois a lateral do tronco. E é importante, quando vocês forem utilizando o adaptador, se sentir que ele está dando alguma enroscada, não continua fazendo, porque senão vocês vão puxar o pelo do pet. Então vai sempre com calma. Sentiu que deu uma enroscada, volta, passa de novo. Vou fazendo todo esse trabalho seguindo o sentido natural da pelagem, que é para trás e para baixo. De forma alguma, vou pegar essa pelagem e passar ou ao contrário, ou então de baixo para cima. Sempre cabeça para o rabo. De cima para baixo. Uma coisa muito importante quando você for fazer uma tosa dessa em um cão com esse comprimento de pelagem é você sempre analisar como eram feitos os desembaraços dessa pelagem, o famoso desembolo. Porque algumas vezes existem alguns pets ou até mesmo o próprio dono que costuma, ao invés dele desembaraçar a pelagem, ele simplesmente corta a pelagem, ou com o uso inadequado de um desembolador, ou até mesmo com a tesoura. Então imagina que assim, eu estou com essa pelagem super longa, porém aqui embaixo alguma vez alguém cortou um nó. Quando eu começar a baixar esse pelo, vai começar a aparecer um monte de falha, um monte de buraco. Esse não é o caso do Louie, a mãe dele, o pet shop que ele leva faz o trabalho correto, desembaraçando a pelagem. E então não vou ter esse problema de começar a baixar o pelo e ter surpresa desagradável e dar aquela impressão de que o tosador que tosou errou a tosa, fez buraco. É bem importante, sempre que vocês fizerem a marcação com o adaptador, vocês passarem e repassarem o máximo de vezes. Até vocês verem que não está saindo mais nada de pelo. Esses farelinhos aqui que saem é o pelo que vai dar aquele acabamento bem aveludado na pelagem. Então, de forma alguma, faz um trabalho usando adaptador rápido demais e também não passa uma, duas vezes no local e acabou. Você tem que passar e repassar várias vezes. Lembre que o adaptador é uma ferramenta moderna, é uma tecnologia que foi inventada para facilitar o nosso trabalho no dia a dia de pet. Então não tem problema nenhum você usar adaptador nessa pelagem. Não vai mudar a textura, não vai fazer com que o pelo fique mais armado. O que vai interferir nisso é a genética. Então aqui da cernelha até o final do dorso eu já fiz toda a lateral, toda essa parte de baixo. E essa traseira. Agora vamos para a parte da frente. Antes de fazer essa parte do pescoço, é importante você saber como o proprietário quer a cabeça, porque se você começar a baixar muito aqui, por exemplo, aqui no primeiro ossinho aqui da garganta, você já vai limitar toda essa cabeça. Então, se você fizer nessa altura e for desenhar um chanel, por exemplo, você vai ter que fazer um chanel muito baixo. No caso dele, a dona dele pediu para fazer uma cabeça chanel, manter mais ou menos do jeito que tá. E a observação dela foi: eu sou apaixonada por essas orelhas. Então eu vou deixar essa orelha do jeito que tá, só dar uma parada. Lembrando que para caracterizar mais o machinho, seria importante a gente baixar bem essa orelha e prevalecer mais a barba, deixar a cabeça mais por igual. Mas a dona quer a orelhona bem comprida, então aqui a gente não vai conseguir dar aquele estilo bem de machinho que a gente quer. Então aqui como que eu vou fazer? O chanel, eu costumo sempre limitar ele até no máximo a altura do dorso do animal. Então, colocando ele em pé,
Posiciona sempre a cabeça da forma correta, como se o animal estivesse andando em casa. Posicionou, aí vocês vão conseguir ver a altura correta do dorso. O Sam é até um cachorro bem pescoçudo, ele tem um pescoço bem alto. Então vou no máximo até essa altura, tá? Bem importante, levanta bem para ver como que o pet se posiciona em casa. Se você deixar ele assim embaixo, você corre o risco de cortar muito. E aí quando o animal colocar a cabeça da forma correta, vai acabar acontecendo de ficar uma cabeça muito pequena para um corpo muito grande. E aí vai ser um trabalho bem sem harmonia, vai desagradar tanto você quanto o dono e as pessoas que verem esse pet na rua, nas redes sociais, quando você divulgar seu trabalho. Então aqui vou passar em toda a garganta, descendo no meio das patas. Gente, o incrível no caso do Lui é que ele é um cão que nunca foi tosado. Ele está super acostumado a ficar deitado na mesa, porque como é um cão de pelagem longa, a gente acostuma ele assim. Porém, ele está se comportando muito bem. E por que ele está se comportando bem assim? Condicionamento. Então, como ele é condicionado a sempre obedecer a dona dele, a sempre no banho ficar na postura correta, obedecer o profissional, ele fica bem tranquilo, é notável que ele não está com medo, ele gosta do que está acontecendo e está bem tranquilo por isso. Aqui eu levantei a orelha e eu vou passar desse ossinho atrás da orelha para baixo. Então entro com a ponta do adaptador e desço toda essa lateral do pescoço. Enroscou, volta, passa de novo. Um detalhe muito importante, é regra eu sempre parar aqui nas patas? Não, tudo depende do que você e o proprietário combinaram. Se vocês combinarem que vai ficar a pata bem mais cheia do que o corpo, ok, para aqui na pata e faz a pata inteira na tesoura. Se você combinar deixar pata e corpo na mesma altura, pode passar nas patas sem problema nenhum. Inclusive aqui eu posso até dar uma adiantada, como eu vou fazer a pata cilíndrica, eu posso passar adaptador de leve para tirar alguns excessos, sem encostar na pele, que vai me ajudar só para ter uma visão melhor aí do resultado que a gente vai ter. Então, pescoço pronto. Agora a cabeça. Eu vou manter essa altura. A única coisa que eu vou fazer é trazer tudo isso aqui para trás, porque senão vai ficar uma cabeça muito grande para um corpo pequeno. Então eu trago toda essa pelagem para trás e vou vir aqui fazendo um degradê inverso. Se fosse um degradê para a saia ou como esse degradê das patas, eu faria dessa forma, de dentro para fora. Aqui eu vou fazer um degradê de fora para dentro. Então não vou entrar de uma vez nesse pelo e passar. Eu vou passar o adaptador de leve, tirando aqui camada por camada para deixar isso bem natural. Esse corte, em hipótese nenhuma, pode ficar aquele corte muito marcado, parecendo aquela cabeça de boneco de Lego, aquele famoso corte tigelinha. Então a gente passa aqui bem de leve para ficar sem marca. E aí a nossa marcação de adaptador desse lado tá pronta. Desse lado, você vai replicar exatamente a mesma coisa que foi feita do outro. Pessoal, uma coisa importante, quando vocês estão, às vezes, no meio da tosa, acabou de fazer um lado e for fazer um outro, é importante até você parar o que está fazendo, porque fica muito pelo acumulado aqui entre o adaptador e a lâmina. E isso aqui faz com que a lâmina não corte, ou então ela deite o pelo antes de cortar. Ó, quanto pelo fica acumulado aqui. E esse pelo, ele está exatamente onde a lâmina fica. Então ela vai cortar alguns sim, outros não. Então para a tosa e tira esse pelo aqui do meio. Certo? Agora uma dica bem importante para fazer a base das patas é você ter uma tesoura reta e uma tesoura curva. Aí fica a seu critério utilizar mais ou uma ou outra, ou só uma ou só outra. Dá para fazer com as duas, tá?
Eu costumo dar o seguinte exemplo: quando a gente vai arredondar a pata e você for usar uma tesoura reta, você vai ter que fazer todos os ângulos. Então, eu estou fazendo essa lateral, vou ter que fazer essa diagonal até chegar na frente. Quando eu uso uma tesoura curva, principalmente uma curva como essa, eu consigo cortar vários ângulos de uma só vez. Então, eu tenho uma preferência em fazer arredondamento de pata com tesoura curva. Então, agora vamos lá para o passo a passo. Primeira coisa, eu vou pentear o pelo dessa pata todo para frente, aqui no sentido da unha, e eu vou cortar todo o pelo que esteja passando da unha, numa linha reta. Como eu estou com a curva, ele já vai dar uma adiantada no arredondamento. E aí você pode fazer isso ou com pata levantada ou com a pata no chão. Das duas formas dá certo. Fez isso? Penteia, puxando um pouco mais de pelo agora aqui de cima. E iguala esse pelo aqui nessa base. Fazendo na mesma altura. Feito isso, vê se realmente você cortou todo o pelo que está passando da unha. Se sobrou alguma coisa, olhando aqui por baixo, aí você ainda pode vir e tirar um pouquinho mais. Só lembre de tomar bastante cuidado quando for mexer aqui, por conta das almofadas. Se você for cortar aqui de uma forma desordenada, você pode causar um acidente. Então, vai sempre por fora. E aqui, de preferência, nunca passe acima da unha, sempre para no limite. Então, feito isso, agora a parte lateral. Para a pata ficar com aspecto mais cheio, aqui na frente eu cortei com a tesoura em pé. Aqui na lateral eu vou cortar com a tesoura deitada. Porque dessa forma eu não vou afinar tanto a pata. Eu vou tirar o pelo que está tendo contato com o chão, que vai deixar as patas do cão mais higiênicas, porque vai parar de tocar o chão. Porém, eu vou fazer isso de uma forma que esteticamente a pata fica bem cheinha, bem redonda, não com o pé muito fino. Feito isso, pata para trás, aqui levanta no máximo até a altura do joelho, para evitar tanto incomodar o cão, fazer com que ele perca o equilíbrio, ou também até lesionar alguma articulação. Então levanta a pata, apoia aqui a tesoura atrás da almofada. E apara tudo que está passando da almofada. O Louie, assim como a grande maioria dos cães, ele detesta cortar as unhas. Então, por isso que na hora de fazer isso aqui, ele fica um pouco mais tenso. Ele ouve esse barulhinho da tesoura, a gente está mexendo numa região que geralmente quando mexem ali é para cortar as unhas, então ele fica um pouquinho assustado, um pouco tenso. Isso também deve acontecer com você no pet, então não estranhe. Isso não é chatice, é simplesmente o pet não gostar do que acontece quando você mexe ali. Isso independente de você já ter causado alguma vez um acidente aí de ter sangrado a unha ou não. É realmente personalidade do cão gostar ou não gostar. Outra forma de mexer aqui nessa parte de trás é puxar a pata para frente, levantando ela aqui como se o cão estivesse caminhando, dá uma leve viradinha nela, uns 45 graus só. Virou? Você vai conseguir pegar esse pelo por aqui, ó. Tá? Então, às vezes o cachorro não deixa virar para trás, não gosta da sensação, da posição. Coloca nessa posição aqui, que aí você consegue cortar também. O ideal é você já fazer isso nas quatro patas. Ou, se você preferir também fazer só em uma e dar sequência, também pode. Aí fica a seu critério, desde que você não se perca. Vamos agora trabalhar o arredondamento da pata. Então, depois da pata arredondada, essa base feita, eu já consigo ver aqui nessa parte da frente o que eu tenho que cortar que está passando dessa linha. Então, tudo que está passando daqui, eu corto. Lembrando, pode ser com tesoura curva ou tesoura reta. Vou limitar a altura aqui na linha da unha, ó, e corto tudo que está passando dessa altura.
A posição para você que está assistindo de preferência seria bem diferente com o que você está fazendo, mas como eu estou fazendo para vocês verem o ângulo de onde eu estaria olhando, eu estou aqui um pouco de lado. Tá, aí posso usar essa curva tanto para dentro aqui das patas, como virar ela de lado e fazer daqui para fora. Aí pronto, aqui a gente tirou bem o excesso dessa parte da frente da pata. Agora eu vou armar esse pelo e fazer lateral. É como se eu estivesse fazendo um quadrado. Então reto, reto, reto e reto. Agora para focar aqui na lateral, eu vou fazer com a tesoura reta, para não ter risco de repente eu estar mexendo aqui e cortando muito pelo lá de trás. Então fiz isso, agora vou mexer aqui atrás, armo e venho fazendo a mesma coisa, de cima para baixo. E agora a parte da frente. É bem importante, quando for fazer isso, afasta um pouquinho uma pata da outra. Afasta bem de leve uma pata da outra, deixa um pouquinho distante para não ter risco, enquanto você está cortando de uma, pegar da outra. Então levantou, agora eu vou fazer toda essa parte de dentro. Encosto a tesoura aqui no antepeito, no osso externo aqui no meio das patas e vou até embaixo. Uma linha reta. Agora, depois que você conclui essa etapa, é hora de você visualizar e ver se a pata está cheia da forma que você quer, se você quer ela um pouco mais fina. Às vezes, se o proprietário estiver por perto, você manda foto, você chama ele para mostrar como que está, ou se de repente ele não está no pet, você tem dúvida, tira uma foto, manda para ele. E se tiver ok, é hora do acabamento. Para fazer acabamento, vou prosseguir aqui de cima para baixo. E aí, quanto menos você andar com a tesoura, andar bem pouco e tesourar mais vezes próximo do mesmo lugar, melhor vai ser o seu acabamento. Então, eu tesourei aqui, eu vou tesourar milimetricamente do lado. Ó. Praticamente milímetro a milímetro. E aí você vê que o pelo que está caindo não é uma grande quantidade de pelo, porém vai dando esse acabamento bem bonito. Não fica aquela pelagem marcada. Se você usar a tesoura afastando muito uma tesourada da outra, aí é onde você vai fazer aquelas indesejadas marcas. Porque é como se eu cortasse aqui, depois eu cortasse aqui, depois eu cortasse aqui. Você vai olhar, ó, vai ficar tudo com algumas leves marcas. Então, nada de andar rápido com tesoura. Abre e fecha mais vezes e anda bem devagar. Esse aqui é um truquezinho que não tenho dúvida que vai te ajudar muito no dia a dia. É importante também, sempre que você fez, arma essa pelagem e repassa. E um detalhe importante, por que, que eu não estou armando a pelagem do Louis dessa forma, para cima? Porque a pelagem dele, por mais que ela tenha um certo volume, ela não é como uma pelagem de poodle, que é uma pelagem ereta. Ela é uma pelagem que ela tem um pouco de caimento. Então, eu estou armando o suficiente para quando ele caminhar, vai aparecer. Então, eu só quero ver essa pelagem que vai sair da linha que eu fiz. Eu não quero armar muito. Se você fizer isso, de armar uma pelagem lisa ao contrário e depois tesourar, assim que o cachorro começar a caminhar, a pelagem dele vai começar a cair. Nessa que ela começar a ficar caída, no sentido natural dela, a pata vai ficar muito fina. Aí não vai ser legal. Você vai achar que a pata está super exuberante, super cheia,
E aí, quando o pelo está no sentido natural dele, tá aquela pata mega fina. Agora fazer acabamento aqui na parte de dentro. Então, afasto a pata. Sempre importante, quando vocês forem mexer o cão, movimente ele de uma maneira confortável, lenta. Porque se você pegar o cachorro de uma forma brusca, movimentar ele muito rápido, você vai assustar ele. Na mesa já é um local que deixa o animal muito instável. Então a mesa vibra, balança, às vezes você sem querer encosta nela, mexe. Isso faz com que ele fique assustado. E junto com isso, você ainda fazer uma manipulação muito brusca, você não vai ganhar a confiança desse animal nunca. Tá, e aqui já temos a pata semi-pronta. Aqui faltam alguns acabamentos ainda, mas antes de eu fazer um acabamento geral, eu prefiro já ir para outra pata, ou a pata inversa aqui, a pata dianteira do outro lado, ou então a pata de trás. Que aqui eu já começo a trabalhar balanço de deixar uma pata bem simétrica com a outra no sentido de espessura aqui. Penteio o pelo para frente da mesma forma. Vamos lá agora fazer com a tesoura reta para você ver que dá um trabalhinho um pouco maior. Então eu cortei aqui na reta, eu tenho que ficar indo ângulo por ângulo. Por quê? Se eu cortar aqui, depois já cortar aqui, depois aqui, a pata vai ficar cheia de quina. Aí não é bonito. Lembra que aqui é sempre contornando por fora, nunca tesourando em cima da almofada, que aí o risco de acidente é maior. Eu prefiro começar sempre por essa parte lateral, porque daqui eu consigo ter o parâmetro daquela pata dianteira. Então eu sei que eu não posso tirar mais do que aquela pata. Eu tenho que deixar as duas bem na mesma linha. Ó, então aqui eu vou aqui do começo da virilha, arredondando e desce. Lembra que se o cão for macho, você tem que ter bastante cuidado aqui na hora de cortar por causa do pênis, e se for uma fêmea, por conta das mamas. Então não coloca a tesoura muito lá para dentro. Vai deixando a ponta dela aqui bem no limite dessa curvatura aí, da pele que a gente costuma chamar de pele da virilha, né? Certo? Então desenhei essa linha. Agora eu vou fazer essa parte de trás. Aqui atrás a gente tem dois ângulos. Esse ângulo aqui de cima e depois esse ângulo aqui da parte do meio da pata. Depois o que vai fazer esse ângulo aqui embaixo e esse é o próprio caimento da pelagem. Então o único ângulo aqui que eu vou fazer realmente cortando o pelo é esse aqui de cima, que inclusive vai deixar o cão um pouco mais higiênico, porque não vai ter um monte de pelo aqui passando do ânus. Então não vai ter aquele problema de o cachorro vai fazer o cocôzinho diário e grudar pelo. E aqui coloco ela para baixo e faço também uma linha praticamente no mesmo sentido, mas agora para dentro. Indo aqui até a altura do meio da pata. Então isso aqui é a pata toda. Eu vou até o meio dela com a ponta da tesoura. É exatamente onde eu parei com o adaptador. Aí aqui nessa parte de dentro, puxa um pouco para dentro. E você vai, primeiro de tudo, se for um cachorro não castrado, protege testículo. Depois corta esse pelo que está caindo em cima. No caso do Lu, ele já é um cão castrado, então aqui já não tem muito perigo, mas mesmo assim eu prefiro proteger a pele para minimizar aí o máximo o risco de beliscar ele.
Repara que sempre que eu faço alguma coisa, eu passo pente. Porque o pente é quem vai te mostrar se tá bom ou não. Não adianta você ficar meia hora no mesmo lugar tesourando, tesourando, tesourando e não usar pente. Precisa pentear. Feito isso, agora não vou mexer aqui embaixo ainda. Vou puxar esse pelo aqui para dentro, levantando pouca coisa a pata, como se o animal estivesse também andando ou fazendo um xixi. E armei. Vou fazer essa parte de dentro, da mesma forma que a de fora. Tirando primeiro excesso e depois finalizando. Aí eu tenho minha pata já bem desenhada. Agora é hora de mexer no acabamento. Aqui, por mais que de vez em quando eu levanto com pente, eu não mantenho o pelo com o pelo totalmente levantado. Eu deixo ele levemente armado. Tá? Nunca ao contrário, a não ser para você enxergar se tem muita ponta. Então levanta, olha, depois abaixa e levanta como se você estivesse levantando o pelo no máximo uns 45 graus. Agora acabamento. Então aquela tesourada com a tesoura um pouco mais fechada, um pouco mais curta e bem próximo, uma tesourada da outra. Eu vou seguir aqui a mesma sequência, então fiz a parte de fora, agora em vez de eu ir direto para a parte da frente, eu vou pegar essa diagonal. Depois outra diagonal, até chegar lá na frente. Ou, vamos chamar aí nossa tesoura facilitadora, que é a tesoura curva, e usar direto ela, que enquanto eu estou tosando essa lateral, ela já está pegando o pelo da frente. Tá? E aí vocês vão ter tesouras curvas de vários ângulos. Eu tenho essa tesoura aqui super curva, eu tenho uma tesoura com uma curva um pouco mais suave também. Mostrar. Eu também tenho essa aqui com uma curva um pouco mais suave. Então a diferença das duas é bem grande. Tá? Se quiser também, às vezes é um cão com pata muito grande, está sentindo que a ponta da tesoura está entrando muito, usa uma tesoura com uma curva intermediária, não tão acentuada assim. Para fazer acabamento da frente da pata, levanta também o pelo. E vai daqui para baixo, ligando esse ponto exatamente aqui, ó, com a unha do cão. Então você vai fazer uma linha bem reta. Só que, lógico, respeitando essa diagonal, porque as duas coisas não estão na mesma linha. Então aqui vira uma diagonal reta. E aí, ó, que é legal, enquanto a gente faz essa parte, vai saindo bem menos pelo do que aqueles primeiros cortes que a gente fez. Para mexer aqui atrás, eu não vou levantar esse pelo e nem mesmo fazer igual eu fiz a lateral, porque aqui a gente tem um caimento que é para fazer esse desenho natural do cão. E para fazer ele, esse truque aqui me ajudou muito. Colocar esse pelo aqui para lateral e você vai aparar essa pelagem aqui na lateral, não atrás. Isso vai fazer com que já dê um leve degradê dessa parte aqui da lateral para a parte de trás e também não vai te dar falta de pelo quando você estiver fazendo esse desenho. Então pode puxar para trás? Pode, mas para você dar um leve acabamento aqui no final dessa linha. Feito isso, vou jogar para dentro agora. Pentei esse pelo para dentro. E mesma coisa. Deu aqui? E vou fazer aqui, ó. Apoio na parte interna da coxa.
e vou descendo. O máximo que eu vou colocar a tesoura aqui é na diagonal, mas nunca aqui atrás. Temos essa marcação aqui já bem mais definida. Acabamento em pelagem lisa é um trabalho bem demorado. Você tem que ter bastante paciência de aparar a pelagem, depois arma ela, deixa um pouquinho mais natural e faz de novo. Mas não adianta fazer com muita pressa. Agora, uma coisa que você deve estar se perguntando é sobre a utilização da tesoura dente de tubarão ou tesoura semidentada. Eu trabalho com essas tesouras? Trabalho. Porém, para realizar o acabamento, não para eu tirar essa pelagem mais abundante. Por quê? Senão eu vou perder muito tempo. Imagina que enquanto uma tesoura reta eu vou picotar aqui, ela já corta, com uma tesoura tubarão eu tenho que ficar tesourando várias vezes no mesmo lugar. Então aqui eu tenho uma tesoura tubarão com dente mais grosso, e eu tenho uma tesoura tubarão com dente um pouco mais fino. Quando eu vou usar uma e quando eu vou utilizar outra? Com dente mais grosso, quando eu quero cortar mais pelo, e com dente mais fino, quando eu quero dar um acabamento mais natural. Então ela vai cortar menos pelo por vez, deixando essa pelagem um pouco mais natural do que uma tesoura com dente mais grosso. Agora que eu já tenho aqui o resultado que eu quero em relação às linhas, é hora de começar a melhorar o acabamento. Então vou pegar a minha tesoura tubarão com dente um pouco mais grosso e vou fazer exatamente a mesma movimentação que a tesoura reta. De cima para baixo, linha reta, tesourando bem próximo. E aí vocês notam que ela vai caindo bem pouquinho pelo por vez. Ela não vai cair muito pelo. E é justamente isso que eu quero, porque se ela cortasse de uma vez, ia ficar muito marcado. Aqui agora, continua levantando daquela mesma forma, para que você veja a pata bem natural. E você vai conseguir ver esses farelinhos aqui, ó, essas micro pontinhas para acertar. Você pode continuar trabalhando com a tubarão. E também não tem problema nenhum se você preferir continuar trabalhando com a reta. Aqui eu vou dividindo em várias diagonais. Então fiz a frente, eu fiz essa diagonal, aí eu crio uma outra diagonal, até chegar na lateral. Quanto mais diagonal você cria aqui para você fazer esse movimento, melhor. Porque aí sua pata vai ficar bem redondinha, parecendo um rolinho de tinta. Então fica bem, bem, bem redondinha, bem finalizada, fica sem quina nenhuma. Agora eu vou jogar essa pelagem para dentro. Vou fazer o mesmo trabalho com a tesoura tubarão ou dentes de tubarão. Então afasto a pata bem pouquinho, protejo aqui esse pelo para não mexer com ele agora. Eu posso ou fazer nessa posição ou também levantar levemente essa pata e vir aqui de frente para trás. Fica aí a seu critério. Agora, eu comentei agora há pouco sobre a tesoura semidentada ou a tesoura dentada. E para que a gente vai usar ela nesse caso? Quando eu quero dar um acabamento ainda mais minucioso, eu posso trabalhar com ela. Porque ela vai vir tirando a pelagem, fazendo menos marca do que a tesoura dente de tubarão. Então eu tenho aqui
um modelo de semidentada com dente um pouco mais grosso e uma com dente um pouco mais fino, assim como a tesoura dente de tubarão. Para o caso aqui do Louie, como eu já trabalhei bastante com a tubarão, uma tesoura com dente mais grosso, agora eu vou trabalhar com dente mais fino. E vou fazendo aqui de cima para baixo, tirando só alguns farelos. Uma coisa importante é, agora para eu dar esse acabamento final na pata, esquece ficar armando o pelo. Por quê? O que eu tinha que armar, eu já armei. Agora eu quero esse pelo para baixo, ver ele bem natural, do jeito que ele vai ficar quando esse cachorro se movimentar, e tirar alguma possível pontinha aí que apareça com essa pelagem natural. Se de repente você precisar armar de novo e fazer o mesmo trabalho, pode armar. Mas agora, para esse acabamento final aqui, é hora de semidentada e pelagem para baixo, não pelagem para cima. Aí repara que com a semidentada eu faço algumas vezes esse movimento de entrar e sair no pelo. Isso porque, como a tesoura tem esses dentes, esse dente acaba às vezes fazendo um trabalho de pente, de pegar o pelo e trazer ele para fora, o pelo que não foi cortado. Então ó, eu vou pegando e cortando. O pelo que for cortar, ele vai só sair na tesoura, e o pelo que não foi cortado vai armar. Ou seja, ele vai vir puxando alguma possível ponta para fora. Agora a pata de trás aí pronta. Vamos trabalhar a pata da frente. Então vou vir fazendo agora o mesmo trabalho com a tesoura dente de tubarão. É importante, se você quiser algumas vezes armar essa pelagem e destacar um pouco as pontas, você pode trabalhar com fluido desembaraçador da marca aí que você costuma trabalhar e dar uma, duas borrifadas no máximo. Aí eu venho, ó, levantando esse pelo. O que esse fluido faz? Ele vai deixar a pelagem um pouco mais densa, então ele vai levantar um pouco mais, para que eu consiga enxergar melhor as pontas. Ele vai dar uma leve moldada também, uma leve fixada nesse pelo, para que eu levante o pelo e ele não deite de novo. Então eu fui por trás, agora eu posso também vir pela frente, ó, fazendo o mesmo movimento, de cima para baixo. Algumas pessoas perguntam se pode utilizar a tesoura para baixo, por exemplo, nessa posição. O que que eu recomendo? Não é proibido você usar, porém, quando eu faço essa posição, eu prejudico muito o meu ombro. Então, eu vou trabalhar aqui com uma posição de coluna e de ombro bem desfavorável. Levantando ao contrário, coluna dobrada e trabalhando assim. Eu, particularmente, já sofro de tendinite bursite. É aí um dos ossos do ofício. Então, se eu trabalhar assim, eu acabo me prejudicando. Se for uma coisa rápida, levantar o pelo, vir tirar uma pontinha aqui, fazer uma linha reta, pode fazer. Eu só não recomendo você ficar tesourando a pata inteira nessa posição. Fora que, se você for trabalhar com uma tesoura de fio reto, que não tenha dentes, às vezes, quando você for cortar, o pelo dá uma leve baixada antes de cortar. Então, não vai favorecer também aí o acabamento. Tá? Eu prefiro sempre de lado. E o segredo para não fazer marca usando tesoura de lado, seja em pelagem lisa ou em pelagem cheia, é você dar uma tesourada bem próxima da outra, como eu sempre faço. Uma aqui, uma do lado, Quanto mais próximo, melhor o seu acabamento. Então fiz a frente da pata, armo, e agora parte de trás. É bem importante, quando for dar essa parada aqui, você posiciona a pata da forma correta, reta.
Porque algumas vezes o cão joga a pata para frente e fica com ela meio deitada. E aí você vai aparar aqui. Quando você for ver, você não cortou o pelo aqui de baixo. Você cortou um pelo aqui de cima. Então sempre deixa a pata bem reta. Penteia essa pelagem, pega só esse pelo aqui de baixo. Sem pegar o pelo aqui de cima. Então agora, com tudo basicamente concluído, é hora de você dar alguns retoques finais. Então, por exemplo, aqui em cima, como eu já utilizei o adaptador e eu passei e repassei várias vezes, eu sei que toda a pelagem está na altura correta. Eu não vou mexer. Algumas marcas que pode ter podem ser por conta de uma variação da textura da pelagem ou do sentido da pelagem. Então, aonde a pelagem tem mais volume, o adaptador corta mais. Aonde tem menos, ele corta menos, porque a pelagem está deitada. Então, não fique aqui agora que está pronto, querendo armar esse pelo e ficar dando acabamento. Deixa ele para baixo. Se for preciso, repassa o adaptador. Mas não tem necessidade de você trabalhar com tesoura aqui. Agora eu vou trabalhar esse perfil da tosa, que a gente chama de profile em competições ou falando um pouco mais técnico. Então vou melhorar essa parte de trás, essa linha inferior e essa frente, aonde eu vou ver aí todos os perfis do cão quando eu tiver com essa tosa pronta. Agora vamos lá, trabalhar primeiro essa parte de baixo. Ó, eu vou encaixar agora esse desenho que a gente fez na pata com essa linha inferior. Então vou manter essa linha inferior na mesma altura que ela já está, sem diminuir mais, porém deixando ela um pouco mais desenhada, um pouco mais perfeita. Aqui pode trabalhar das duas formas, ou tesoura dessa forma, tesoura para cima, sua mão embaixo, ou sua mão em cima e a tesoura embaixo. Essa parte de trás eu vou trabalhar da mesma forma, levantar esse pelo e, se for preciso, eu marco um pouco melhor. E agora a parte da frente. Levanta toda essa orelha aqui, toda essa barba, arma esse pelo e define melhor essa linha dianteira. Chegou aqui, aí você vai fazer essa altura aqui do antepeito na mesma altura que a gente fez lá atrás. Então isso aqui tem que estar conversando na mesma altura. Eu não posso deixar esse peito muito mais alto do que aquela parte de trás. Agora, para a gente fazer o outro lado do cão, nós vamos fazer exatamente a mesma coisa, mantendo as quatro patas simétricas, na mesma largura, não posso deixar uma pata mais fina que a outra. E aí, para quem é canhoto, sempre vai ter um pouco mais de facilidade de um lado, quem é destro tem facilidade do outro e por aí vai. Mas, para todos nós, todo mundo tem um lado que é um pouquinho mais fácil, o outro um pouco mais difícil. Agora vamos fazer a cabeça, a parte aí que eu costumo dizer que é a
principal da tosa, porque é a região que o proprietário geralmente pega mais no nosso pé como profissionais. Então, aqui, primeira coisa, não vou ficar mexendo nessa cabeça com essa franja solta. Eu vou fazer uma linha reta aqui no canto do olho, uma linha reta no canto do outro olho, indo para a orelha. Faço essa divisão aqui do bigode, deixo solto o pelo aqui do cantinho lacrimal. E se o proprietário quiser, você também pode deixar solto esse pelo dos cílios. Isso aqui é até legal que algumas vezes quando você prende ele, o cão acaba ficando um pouco incomodado. Então você passa a pente aqui e solta. Feito isso, você vai fazer uma linha reta também aqui de um canto de uma orelha para o outro. Aqui fez uma linha reta também de um canto da orelha para o outro. E feito isso, vou prender. Aqui, como ele é um machinho, a dona dele também não gosta muito que coloque laço nele, ela prefere só elastiquinho de silicone. É o que eu vou fazer. Então, prendo aqui, deixo reto. É sempre importante tomar cuidado para não puxar muito pelo do olho. Essa pele aqui, a pálpebra. E aí coloca, aqui essa base está feita um quadrado. Então, dei uma volta, duas, três. Prefiro não deixar isso muito preso, por quê? Aí eu tenho liberdade de conseguir puxar esse pelo aqui para trás, ó. Se eu deixo ele muito preso, eu não consigo fazer isso. Aí, ok, feito isso, agora coloco o cão em pé. Posiciona a cabeça daquela forma como se o cão estivesse andando em casa. Assim. Isso. Como se ele estivesse andando em casa. Firma. E vamos acertar aqui essa orelha na mesma medida da barba, como se fosse um corte bem Chanel. Igualando ali com o pelo do restante da cabeça. Penteia de novo. E faz o mesmo corte. Mesma coisa do outro lado. Aqui posicionou. Corta reto. Feito isso, ó, eu vou pentear várias vezes para baixo e aparar, deixando aqui a pelagem bem uniforme. Então, eu posso agora olhar de frente e alinhar as orelhas, uma com a outra. Até aqui, se quiser trabalhar com uma tesoura maior para conseguir já dar uma tesourada só e fazer um lado igual ao outro, também pode fazer. Certo? Feito isso, já temos a cabeça pronta. É importante também, às vezes, você verificar se quando o animal fica em atenção, que é isso aqui, ó. Olhando alguma coisa que chama a atenção dele, se não tá um degrau muito gritante aqui embaixo. Então, se tiver, coloca a orelha em atenção e tira esse degrau. Mesma coisa do outro lado. Coloca em atenção e tira o degrau. Aí verifica se tá um lado igual ao outro. Penteia. Usa o pente até para te mostrar aqui, ó, se está tudo por igual. Se precisar tirar um pouco mais. Tire de forma que isso fique bem reto. O Sam, ele é um cão machinho. Eu prefiro um machinho com uma carinha bem característica de macho. Orelha mais curtinha, barbinha mais cheia. Porém, assim, para não dar um choque tão grande num proprietário que nunca fez uma tosa no cachorro dele, eu prefiro ir aos poucos.
Então, dessa vez eu aparei um pouquinho, da próxima vez a gente pode diminuir um pouco mais, ou não. Se o proprietário estiver satisfeito assim, mantém assim. E sempre faça a tosa que agrade o proprietário. Para dar o acabamento final, trabalha com semidentada, penteia e vai fazer a mesma coisa, vai entrando e saindo no pelo, igual a gente fez no corpo, dando essa leve puxadinha aqui, ó, que na verdade não é puxadinha porque a gente puxa depois de cortar. Então primeiro corta, depois tira a tesoura. Isso aqui faz com que o corte fique bem natural, não fique uma linha reta muito marcada. E aí pronto. Agora, último detalhe, rabo. Então, rabo tem... eu costumo dizer que tem três principais formas de você aparar ele. Uma delas é puxar tudo para a ponta e cortar reto. Outra forma, segurar ele aqui na ponta, penteia ele para baixo e faz uma linha reta. E uma outra forma, além de você cortar reto aqui, alguns donos reclamam que fica grudando fezes aqui na base do rabo. Então você pode puxar ele para cima e cortar aqui. Então, no caso do Louis, vou fazer um trabalho bem tradicional, que é um rabo reto, para não fazer nada muito diferente do que ele está hoje, evitando assim causar um choque negativo no dono. Então, estico ele, penteio para baixo e vou aparar reto. Tirando aqui pelo menos esse comprimento da pelagem que está um pouco mais quebrado. Ó. Reto. Fez isso, penteia de novo. Faz de novo a mesma coisa. É notável aqui pelo rabo dele, aquilo que eu falei em relação ao corpo. Ele tem uma variação de sentidos de pelagem enorme. Ele tem uma pelagem que em algumas regiões chega a ser quase encaracolada. Em outras é um pouco mais liso. Isso faz com que o acabamento não fique... Que o acabamento não fique 100% uniforme. Porém, o importante é o resultado final. Tá com aquele perfil bem definido e uma tosa bem finalizada. Certo? E aí... concluímos a nossa... tosa de hoje. Então é isso, espero que você tenha gostado. E agora lembra que sempre no resultado final é importante você usar um fluido desembaraçador ou um fluido finalizador para deixar essa pelagem um pouco mais macia ao toque, que quando o proprietário pegar o animal ele vai sentir uma maciez bem bacana e também agrade o seu cliente com perfume. No caso dele, um perfume de machinho, que a dona dele gosta bastante. É isso, espero que você tenha gostado. E se esse vídeo foi bom para você e te ajudou aí na sua técnica, compartilhe esse vídeo com seus colegas. Obrigado e até a próxima!